bem-vindos a São Paulo Paraquedismo. Vamos conhecer o Cosme aqui, maluco, veio jogar de paraquedas com a gente. E aí, Cosme, beleza? Muito ansioso, beleza, tudo certo. Muito ansioso, beleza. Primeira vez? Primeira vez. Aqui, ó. E aí, conta pra gente, que maluco isso foi, saltar de paraquedas? Ideia sua? Não, cara, eu sempre tive vontade, mas nos últimos dias o negócio começou a apertar e eu tive que vir. E veio sozinho ou veio com mais alguém? Não, eu vim só. Na verdade, eu vim com a equipe aí, a galera do Zona de Conforto. Aí, deixa eu ver, olha aqui, deixa eu ver seu equipamento aí. Tá tudo amarradão, tudo equipado. Vamos lá, a brincadeira vai acontecer a 12 mil pés de altura. De lá vamos cair despencando a mais de 200 por hora. Preparado? Não, mas vamos lá. É isso aí, vamos junto então. Vamos, galera, junto. Fica vendo esse maluco aí, vai ter. Aê, Cosme! Curtiu, mano? É isso aí, mano, bem! Já parabéns pelo novo, salto, bem-vindo ao chão! Valeu, Ericão! São Paulo Paraquedismo, vem pra cá! Isso aí, galera, São Paulo Paraquedismo, eu sou o Érico Azambuja e o Cosme vai saltar de paraquedas pela primeira vez! Vamos lá conversar com ele, ver qual é que é, qual é que não é, qual é que foi, qual é que não foi! E aí, Cosme? E aí, garotão? Beleza, irmãozinho? Preparado para jogar do avião lá, brother? Preparado não, né? Mas tem que... Primeira vez? Conta aí qual é que é. Pronto? Não, mas vamos lá, né? Bom, então, bom salto para nós. Valeu, irmãozinho, tamo junto. É nóis. The world around, 'cause you know where I'll be found when I come around.
Conta aí, mano. Top. Suave, gostou? Levanta aí, bro. Ah, que show. O que você achou dessa brincadeira aí? Cara, foi da hora. Virado, né? Quero de novo. Isso aí, galera. Isso foi o Cosme nas alturas. Mandou benzão. Se jogou do avião. Foi bom, hein? Foi demais. Eu sou o Érico Azambuja de São Paulo, paraquedismo. Tamo juntos. Tamo junto.